falando em abraço, a gente tem então possibilidade de contato aqui. O Bolt vai fazer essa continuidade de dano. É na mão do History que garante. Falamos de chamar pra jogo. Vem de HSzinho, mas de lado Vini. Consegue trazer o 3. Agora o contato vem consistente pela região do metal. É dominância pra equipe da Imperial, que vem com 4. Que isso? É 3 contra 3. O Phelps faz tudo ficar igualzinho. Último minuto do Pistol aqui no Overpass. Eu gostei dessa troca que teve ali na região da ligação, né? A Imperial entendeu mais ou menos como eles estavam jogando, atropela a ligação, consegue espaço, aí vem trocação. E lá vem Phelps, hein? Ele que tá possuindo ela, a proibida. Vini, no contato aqui do banheiro, conseguiu trazer essa devolução de dano. É um 2v2, 30 segundos somente. A C4 vem caminhando e cantando pelo vestiário no porte do menino Vini, com somente 11 de vida. E uma bala para oferecer ao Lucelo. Segurando, e acaba que faz emparelhar bastante dano. 10 de life e o Cello finaliza. Então agora é o espaço que a Imperial tanto buscava. Vem para esse plant que o VSM tá aqui pela região do meio. Eles não têm informação de onde o VSM tá. Ai! Agora eles têm, Napper. Não vai plantar, não. Últimos 5 segundos. O Cello recupera. Agora vai vir para esse plant. Posicionar a C4 ao solo. 31 de vida contra 100. A vantagem pende pro jogador da equipe do Fluxo. Já coloca uma utilitária para duelo. 16 de life somente. Uma bala pode resolver. E tá lá! Fala, galera. Tranquilo? Estou aqui no início do vídeo para convidar todos vocês para participar da nossa comunidade AleArts, um grupo relacionado especialmente para CSGO. Vamos trocar bastante ideia sobre o jogo, sorteios, lobbies, mix com a galera e outras novidades exclusivas para todos que estiveram no grupo. Então não perde tempo, é de graça e infelizmente as vagas são limitadas. Link vai estar na descrição do vídeo, basta descer a tela aí e entrar. Fechou? Vejo todos vocês lá. É nóis, guys. No fundo ali e o Jota ele já tá marotando. Já vem marcando então todo o seu espacinho, passo a passo, pouco a pouco, último minuto. E é aqui pelo fundo, né, pela passagem um pouco mais externa, que os jogadores da Imp vão trazer essa sua caminhada rumo ao nosso bombsite da A. A gente teve a punição sofrida pelo Cello. É um 3 contra 4 que tá rolando. Mas ainda assim, o History tá muito bem posicionado pra minar os esforços da equipe da Imperial. É, o Fluxo ele já tem uma certa informação ali de que não tem ninguém pra B. Então o Fluxo acaba apostando no bom site da A e cai a casa. E caiu, a casa caiu, foi tudo, inclusive uma bala. E já lançou aquela roubada, o Phelps agora vai ficar um pouco mais acuado e tomou-lhe uma pra nunca mais esquecer. E com a nossa querida Kill Dove, Mata Pombo, SS de Anamo do History, ele tá buscando verter um pouquinho de dano, consegue machucar. E o Lucão é que traz a finalização pra cima do Cello, Fallen é cobrado também, 4 contra 3, vantagem numérica pra equipe do Fluxo. Vantagem numérica para a equipe do Fluxo agora, tem muita informação. Tem a C4 ali dropada também. O Kanzo tá bem armado. Olha a bala que ele encaixa. Você pela região do fundo. Já pegou, hein? Acaba não sendo bastante para eliminar, mas dá espaço para o Wood chegar. E vem só na base da pistolinha, bebês. Não tem preocupação. É um contra dois. O Jota vai lançar uma smoke buscando espaço para o plant. 5 segundos somente, é o passar ou morrer, nesse caso, é sair correndo. Ele optou por guardar, assim, esse round do Cello e olha o Phelps. Olha como vem caminhando e cantando, hein? Sendo ali só no sapatinho, a pedra no sapato que pode vir a encontrar os jogadores da Imperial. Boltz consegue, então, emparelhar uma eliminação, é um 4 contra 4, últimos 30 segundinhos. E o caminhar que foi optado pelo Jota nessa região ali do lixo. Felpeira já lançou a braba e agora últimos 15 sec. Correria rolando solta. A C4 veio ao solo e o VSM tomou um varado que ele não vai esquecer tão cedo. Tal qual essa queota que o Vini recebeu de bandeja de prata. É um 3 contra 2. A vantagem é da equipe da Fluxo, que precisa, assim, isolar muito bem esses duelos. E fala dele! Ablou o professor! Impede, então, que o Wood venha minar essas expectativas de ladinho Jota. Pra fazer valer o que era um 3 contra 2... um 3 contra 2. Só que enquanto todo isso vem rolando, é bloquinho da Imperial rumo ao bom teste da B. E o Boltz fazendo ali um milagre depois da eliminação que o Cello sofreu. Passa essa informação, então, para os jogadores da Fluxo se deslocarem nesse espaço. E Felpeira ficou sem perdão e sem cabeça. Lucãozinho consegue o trade. E o Jota é quem mostra quem é que tá de pé. C4 no chão, 3 contra 1.
É pixel-pixel porque esse jogo aqui virou um, digamos, um jogo de xadrez, né? Os dois times já se entenderam como estão jogando. Balaço do History. O Flux, ele tá ganhando posição, tá tentando dominar espaço, enquanto a Imperial tá deixando o Flux jogar pra ir redominar os espaços com calma. E o Boltz consegue, então, a vitória nesse trade contra o Lucão. E Fallen já chama a kill de sua pra cima do Felp. E o Wizard foi capturado! Pokébola lançada! 6-2 no placar, último minuto. E pelo contar, né, pelo caminhar da carruagem, a gente tem então essa punição. Boltz consegue reparar uma baita de uma kill garantida. É Wood contra o mundo, é Wood contra a Vini, Cello e Fallen, 40 segundos somente. 40 segundos aqui, acho que o Wood vai tentar guardar, não tem por que ele arriscar em tentar ir. Talvez ele salve a WP do History ali, né? O Fallen ainda tá fazendo a contenção ali dos armamentos. Mas aqui já é round pra Imperial, podemos dizer assim, né? Tô gostando muito do jeito que os dois times estão jogando. Apesar do placar, o Fluxo tá dominando o espaço, tá entendendo como jogar, como fazer pressão em cima da Imperial, e a Imperial tá só esperando e redominando os espaços, como eu falei, né? Aí vem a flash perfeita, eles abrem junto, olha a maldade. Toma, lambida, profs! O Woody não perdoa. Certo. Vem então essa mole, que é pra decidir descer, e já partiu dessa primeira eliminação pra cima do Vini. Bom espaço garantido, né? A gente sentiu que tava um pouco mais indeciso. A hesitação custou um pouco caro. E essa linhadinha do Cello foi muito perigosa pra equipe do Flux, que perde dois jogadores rápido demais. E o Bolt na outra extremidade consegue punir o Wood. 1:10 somente. 4-2. Últimos segundos, últimos instantes antes da explosão de Chacabum, mas o JS impunido. E que isso? Ele acaba sendo eliminado pelo Fallen. Jogado do seu lado, TR, muito bem executado. Bolt, vem pra contato. Que isso? Esse sprayzinho só pode ser apreendido aqui na Gamers Club, minha querida Napper. E o Cello consegue, né, dar a facada na grávida ali, faz, aumenta mais o banco que já tá, né, super recheado ali. Round muito tranquilo pra Imperial e, como eu falei, né, assim como a gente já deve ter percebido aqui o Fallen com toda a experiência dele também, que é o Jota ali meio que fazendo lurkerzinho, tentando ganhar espaço, tem o Bolt sempre jogando pra região da base. Ó, já consegue uma kill num pezinho insano ali no VSM. Já lança um Megazord aqui, bem firme e forte vai falando isso. Como o Imperial vai jogando e, ó, vem acelera aí na... Tem encontro, mas tem balaça trocada, hein? O History consegue, então, uma puxadinha de pixel essencial trazer essa eliminação a seu favor. Phelps, revelado de ladinho, consegue derrubar o Jota. A passagem acontece e a puxada de mira é muito forte. 13 de vida para um lado, 50 para o outro. A C4 veio ao solo. E agora é o baile da Imperial. 10-2. A map pool desse duelo poderia, sim, ser muito de conforto, meu Deus! E Smoke não é parede e o Felpera não perdoa! Duas kills pro Phelps, bom espaço, a Imperial foi... Então, grande assim, né? E, ó, uma coisa tem que ser dita. Se tem uma Smoke contra o Phelps, você tem que duvidar que o Phelps tá lá. Ele gosta muito de uma Smoke, ó, round na vantagem aqui pra vocês. Round de vantagem, agora é Boltz contra todos. Vem nessa conexão, mas é sim finalizado pelo History. Ao andar da carruagem, a Imperial tá se direcionando pra dentro desse bom bebê. Boltz, já é a primeira a ser atropelado. Cello faz essa abertura e vem cantando com o MP9 no ladinho. Lucãozi! Vai entrar pra onde, bebê? Na mira do professor, então vem com trade. Jota contra três jogadores. Phelps, History e Lucãozi que estão tentando fazer essa contenção. A C4 tá dropada no limite, na visão da equipe do Fluxo, e o Jota surpreende, mas é sim round. E querendo ou não, Napper, a gente tem que dar esse devido destaques à cobertura que tá sendo feita pela equipe do Fluxo aqui pela região do meio. A gente vê então trades rápidos e rasteiros que nem puderam ser televisionados. Boltz contra o mundo, será que ele já vai? Certo aqui. É, se ele isolar o confronto, pode ser que exista sim essa chance. Ele vem pro plant, mas ele tá de cara, então, com o menino Lucãozi. Plant executado de dentro do mobsite, é derrubado, é atropelado pelo Lucãozi. Ainda falta essa primeira puxadinha, que vem, então, no confronto de Boltz e Phelps. E quem sai na frente é o jogador da Imp. Retomada de dentro do mobsite, o Lucãozi consegue atropelar o Fallen. Wood coloca um pouco mais de pressão. A equipe do Fluxo, então, segura essa vantagem a seu favor.
E agora, na mão de History, a pistolada veio, Cello. Atropelo, minha querida Napper, é Jota contra o mundo. Região do, esgoto ali. A equipe da Imperial, então, roda muito bem esse bombe. 15 segundos somente, mas o History abre no momento certo, no momento mais do que precioso. E agora é Vini contra o mundo. C4 ao solo. E foi adiar o inevitável, realmente. Exatamente. E, ó, Round ali deu um pouquinho de susto a Imperial, só que os armamentos aí da... Eita, o Vini fazendo estrago. Vini fazendo bagunça, hein? Era um 4 contra 1, ele já tira dois jogadores do duelo e recupera, então, um armamento pra brigar de igual pra igual, isola agora o Lucão e cai na mira do Vini! Vem pra esse defuse, o tempo não tá a seu favor, sem kit da mão, mas ele fez isso. História, minha querida Napper! Esse 11º ponto da Imperial vem com Napper. Isso. É agora ou é nunca? Já chegou. E olha o timing de explosão. Um timing muito precioso, porque vai trazer então essa primeira eliminação a favor da equipe do Fluxo, duas ainda por cima. Só que o Boltz pune e o Lucão é quem traz a punição. E olha o Fallen aqui no céu. Machucou essa balaça. É um 3v2, 40 segundos. A C4 que tá ali pelo canudo vai fazer essa caminhada e o Cello foi pego de surpresa. É tudo na mão do Profis, então 30 segundos somente. 30 segundos somente? Ai! Se pega no olho uma bala dessa, meu Deus, alojou na nuca! O papel tão favorito no nosso CSGO. Tem abertura da porta aqui do metal. History. Agachou! Tomou-lhe. É dianteira, é um 5v3, um minuto somente. A equipe da Fluxo tem, então, um respiro a mais. O Boto, ele recupera a WP do Fallen e já consegue o abate em cima do Lucão, assim. Que é o importante pra eles. É pra tentar fazer valer, pra tentar deixar um pouco mais próximo. E olha, coloca esse Smoke Shell, agora vai trazer esse avanço de trás do caminhão. E respirou fundo, menino Phelps, pra fazer essa puxada, pra trazer essa eliminação, um flick importante. Mas agora é um 4v2, Vini tá ouvindo tudo que se passa. Só no tirambaço ele vem, são duas kills pra chamar de sua. Boltz de AW contra Phelps e VSM. 30 segundos somente. Ele, pelo visto, vai tentar ficar um tanto quanto escondidinho, mas tá aqui de olho no céu. Pode não se revelar tanto, mas se conseguir uma kill, dá pra talvez investir. Dá, com certeza. E ó. Ele não só investe, como ele tira o plant da C4. Agora tá tudo na mão do Boltz. Que roundaço excepcional. Vai tomar uma lambida. Será que vem aí? O sexto sentido falou mais alto. A poupada de ladinho. Vem na fila do Cello. Já são dois eliminados. E o Lucão Z traz o trade muito importante. Respirou agora. O Fallen puxou. É tudo na mão do BSM. Perigou! E vem pra... Que é da Imperial, Overpass, que vem pra jogo. E de novo as utilitárias, olha isso! Quase que explodiram todo mundo aqui do Fluxo, Vini! Segura o 4 kills no bolso! E o Jota do outro lado, pra papar o Ace! Não quer ser pego de surpresa, os jogadores da Imperial estão muito aglomerados nessa região aqui. Um pouco mais de cima no céu. E olha o VSM, consegue derrubar o Vini. Vem utilitária pra jogo. 40 segundos somente, o Fallen dropa essa AWP, puxa uma augzinha. Só que ele recupera ela, né? Sua tão querida AWP. 40 sec, ele conseguiu machucar bastante o VSM, tá com 4 de vida no meio da smoke. Então isso que eu ia falar. E olha o killzinho do Lucanzi. 4x2. Puxa dela, então agora é um 4v2, 4v1. É Boltz contra todos. Boltz contra o mundo, que ele já conseguiu vencer um clutch desse mesmo naipe. Só que então resta somente agora com a C4 ao solo. Isolou o primeiro, hein? Agora é um 3 contra 1. Tá naí! Não tem como! Puxa pra segurar uma entrada, hein? Um minuto no relógio. Somente um minutinho, Lucãozi. Vai trazer uma bala de respeito, Vini. Impede a chegada do Wood pelo sapão. Então agora é um 4 contra 3. History se aglomera com o seu aliado. Vão fazer essa abertura, mas vão cair direto na boca da Imp, que tá muito vendida na mira. É agora espaço para a equipe do Fluxo retomar essa dianteira. Acaba entendendo o que o Fluxo tá fazendo e mantém o bombe da B. Mantém de pé e olha como vem. O Cello consegue impedir que o seu aliado seja derrubado, mas acaba não tendo como escapar. A equipe da Imperial pra trás. E ó, a equipe da Imperial já guiva o espaço da rua ali pra jogar pro fundo. E falando em guivar,
Quem perde a vida é o Phelps na mão do Cello. Com esse último minuto, a Imperial então tem um jogador a mais pra duelar de igual pra igual. O Gamze vira pra evitar então essa cegaria deliberada através de uma popzinha. É um 4 contra 4, 40 segundos. A C4 vai caminhando ali, tanto pelo vestiário quanto pelo canteiro. A gente percebe que a Imperial tá hesitando um pouco e pode ser perigoso. Exato, e lembrando que a Imperial, ninguém tem um defuse kit ali, então é importante que eles não deixem o fluxo plantar a C4. O timingzinho agora que o Fallen quase consegue dar aquela puxada seria realmente letal, mas é o VSM que consegue a kill. Vini, no trade rápido de Aug, agora últimos 10 segundos, a C4 vem correndo pela rua e o perigo vai rolando solto. Olha como mira, já consegue ter esse trade, agora é um 2 contra 2. O plant não já deu com... tempo, hein? Não dá tempo, MIBR 0, minha querida Napper, é GG! Vitória da Imperial! Exatamente, é lição de casa, meus caros espectadores. Então vamos que vamos, porque a primeira kill já é na mão do Bolt pra cima do History, que tá balançando essa chegada aqui pela chegada da rampa. Atropelo da equipe da Imperial, o Lucão se consegue punir, mas tá escondido, tá em situação de muito perigo. Respira fundo, então tenta revisitar as iniciativas aqui do Andaime. Um minuto somente, mas agora é tudo igual, é 2 contra 2. O Lucão que tá um pouco mais fragilizado, lembrando que o fluxo vem do lado TR. Inicialmente, enquanto a equipe da Imperial reinicia do lado CT, o Jota não perdoa e vai chamar na balaça. Agora é um Wood contra o mundo. Wood contra o mundo, uma situação de 1x2 aqui. É... ele que tem ali ainda mais duas flashes. Já... a grande questão é, a informação foi entregue, a equipe do Fluxo não tem esse domínio imediato da C4. E olha o Vini, já vai avançando pelo gerador e pega dois jogadores de surpresa. E ainda coleta uma AK, hein? Né? Agora que vai acabar a smoke dele, ele vai manter ali ainda, vai ter uma troca. Nada mais ou menos que a C4, né? Round aqui muito bem encaminhado pra Imperial. Phelps com 15 de vida contra 4 jogadores da Imp. Ainda não tivemos o tal do 1x tudo, mas a gente tá vivendo realmente sucessões de abates muito favoráveis para o lado CT, para o pessoal da Imperial. 30 segundos somente e o Phelps aparece ali, mas... que não pode ser perdido, tal qual o segundo mapa da série, que é muito decisivo. Que isso, profs? Começou bem demais. Já elimina o Lucão e coloca uma HE então, de brinde. O Cello aqui pelo Undanho no sigilo vai garantir a informação do Phelps. É sim atropelado e olha, meu Deus, minha Nossa Senhora do Raio-X! Fala dele! Agora sim, é o saldo 1x tudo, History contra 4 ou 5 jogadores da Imperial. Entregue. Você buscou, você recebeu. É, contato já vem sendo entregue, o Boltz de olho no bombeiro. Se tivesse permanecido cravado ali pela região do elevador, podia já ter uma eliminação, mas a primeira sai sim na mão dele pra cima do Phelps. E o deslocamento agora de History vai então subindo e pode dar de cara, meu Deus! Woody é simplesmente obliterado e o Boltz não para de acertar tiro! É rapidamente punido sim por uma WP pesante na mão do History. PSM aqui por trás da empilhadeira. Já estão subindo a escada, o Vini na cobertura! Vai ficar por de pé. Encontra agachadinho primeiro, busca o segundo e garante mais um ponto para o Imperial. Vão subir sim, mas podem ser recebidos com uma balaça alojada no crânio. Ziquei. É só falar, Anny, a gente não aprende nunca. É sobre isso, bebezânia, Zika presente aqui no qualificatório do RMR das Américas. Enquanto do outro lado a gente percebe menino Cello hablando, tal qual Falenzeira já faz a boa. E agora é Wood contra 4, contra 3, porque ele chama uma eliminação de sua. Pode dar de cara então com essa chegada do Boltz por detrás dos geradores. Ele vem pro plant e a bala. E o BSM já subiu da escada e é recebido pelo Vini. Aqui ele recepciona muito bem. E no outro cantinho do mapa é bagunça da Imperial, que não quer deixar o inevitável acontecer, hein? O 7x1 é muito perigoso, mas é um 4 contra 2 para garantir um 8x0. Um 4 contra 2 aqui, vai deixando o Fluxo agora numa situação de saia justa aqui, né? É, como eu falei, a Imperial tá jogando muito junto ali, a região do CT, eles não deixam o mapa sem nenhuma informação, eles sempre estão um passo à frente do Fluxo, digamos assim,
E ó, o round já vai caindo aqui, podemos dizer já que tá praticamente um 8-0 pra Imperial. O Fallen enxerga a mulichinha. Ninguém se encontra nessas nossas cortinas de fumaça. Lembrando sempre que Smoke não é parede. Eu só pararei de pronunciar esse evangelho quando virar uma pichação. Ouviu, GC? Vamos que vamos! E o Lucas sai na melhora pra cima do Cello ali, hein? Meu Deus do céu, o Phelps tava entrando na Smoke, mas foi recebido pelo Fallen. C4 ao solo e agora sim o ritmo é favorável para a equipe da Fluxo, que tá com um jogador a mais. Fallen com 3 de vida, J Full Life subindo aqui na rampa, recepcionado com uma balaça. Corre o tempo e o Fallen, pelo isso, vai tentar guardar esse armamento. É caro, tá tudo mais que correto. É, aqui não tem muito o que o professor fazer, né? No máximo, só tenta dar um dano econômico ali, caso alguém tente buscar a arma dele. Aqui ele vai guardar, tem... É, dinheiro para jogar armada até o final do half, se for preciso, né? Então, round muito importante. Hoje não tem mais MD3 pro Fluxo, não. Pro Fluxo, não. Fluxo só, se perder aqui, só joga amanhã. Faz aqui o pra cima do VSM. Abre o Wood e elimina o Boltz. Tem jogo, pô. Cello na marcação. Amanhã contra quem, Flup? Não sabemos, pô. É mesmo esquema de ontem. Tem que esperar as rodadas inteiras acabarem pra ir definir um oponente, tá ligado? O cão elimina o Cello, tem as mãos. Phelps abre. Fale, elimina o Felpeira. A C4 foi plantada, a bomba de site já é nosso. Wood, cobra, Vini, cai. Wood eliminando o Jota. Fallen sozinho contra 3. Fallen pelo garagem. Vai não, pô. Vai não, Fallen. Vai não, Fallen. Recua. Vamos. Não, presente demais. Pô. Presente demais. Fallen é bravo. Ó, Lucãozinho. Tá marcando, tá de olho. Phelps também no avanço. Se perder aqui, ganha amanhã. Tá na RMR? Tá. Se perder aqui, ganhar amanhã, tá classificado pro México. VSM, faz aqui o pra cima do Jota. Pô, queria falar não. Aquele feed é lindo. Mas o CS no PC roda com um gráfico melhor. Bora, Felpeira na marcação. Ah, puxa, faz aqui o em cima do Boltz. C4 vai sendo plantada, Cello buscando. A C4 foi plantada, Cello elimina o Phelps. É um 4v2 aqui, vantagem nossa. Ó, VSM, o nome da arma, de AK não troca, poucas. Calmou, Fallen. Busco, Fallen, faz aqui na terceira. Veio o Hister, devolve, Cello cai. Abre, botinando o Wood, Lucãozi no double kill. Lucãozi vem, pega mais um, boa. Fala do Lucãozi, pô. Fala do Fluxo. Vamos, minha tropa. Vamos, minha tropa. Bota aí. Fala. Fala. Calma. Fallen com a Bang. Prepara. Jogo. Não acho. Abre o Phelps. Faz aqui o pra cima do Cello. Vamos. Fallen elimina o History. Mas o Wood devolveu no Vini. VSM na marcação. Calmou, tropa. Abre, J, Lucão, de VSM, J.
Fallen, elimina o VSM e o Boltz elimina o Fallen. O Boltz não perdoa nem os amigos. Ó o Felpeira. É nosso. Ó o Felpeira. Ó o Felpeira. Ó o Felpeira. Toma. Vamos. 6 fluxo, 14 imperial. Bora. Abre. Vem os utilitários. Floda, eu acredito. Boa. Felpeira pega o Bota. Cello devolve no Ristro. Queima o Cello. Rasgado pelo Felpeira. Vini devolve o Phelps Kai. 3v3 aqui. Abre. Boa, Lucão. Ai, foi se reposicionar. O Fallen devolveu. C4 tá dropado. É 2v2. Vamos, tropa. Cadê o povo do chat? Antizica e logo do fluxo. Antizica e logo do fluxo. Todo mundo. Antizica e logo do fluxo. Vai, todo mundo junto. Todo mundo plantado. Não queima, Vina. Pelo amor de Deus. Veio. Ai, não vai olhar. Fallen pegou o abate. 15-7. Calma. Já bane. O cara ainda pergunta, quem é você? Eu sou o cara que você tá aqui assistindo. Valeu. Cello, faz aqui o por cima do Felpeira. Abre. History, faz aqui o por cima do Jota. É uma situação de 4v3 favorável para o Imperial. Wood na marcação. Lucão elimina o Fallen, Boltz devolve no Lucão e o Woody tá de olho, o C4 tropada. É porque eu não gosto de banir aí, tá ligado? Eu não gosto de banir, mano. Porque a galera tá aqui pra ver jogo e não gosta de banir. Mas, pô, pede, mano. Então toma. Pô, o negócio rola, pô, aqui a parada flui naturalmente. Maneiro, troca ideia. Pô, os caras não sabem aproveitar, mano. Então vai lá na live de alguém que zica e nem torce pro fluxo. Vai lá, então. Abre, Wood, faz aqui o pra cima do Boltz. Valeu, Nick. Olha, Wood, mais uma. Boa. Só tem o Vini agora. Vini. Vai ser ele. Vai. Calma. De novo num clutch do Vini, cara. De noite, mano. De novo, mano. De novo, mano.